Eu tenho jeito com bicho, entendeu? E, e, e conheço. É o que eu sei fazer. Né? Mas é, E com conhecimento você vai, cara. Hoje, por exemplo, você vai passar algumas experiências que você vai confiar em mim. ou vou falar assim, pode confiar. Fica tranquilo. E você vai confiar porque eu estou te falando que você pode confiar. Eu entendeu? confio, quando você falou. Entendeu? Pode confiar. Mas tem uma situação que você falou assim, aqui é perigoso. Você fala? Porra, tem várias. Tem várias, tem várias. Eu passei por já uns fios de... Pô, eu sou um cara assim. Eu, eu já caí de avião... Eu já tombei um ônibus, eu dirigindo um ônibus. Caralho, recentemente, mano. E duas vezes eu tive acidente com, com um barco virando, cara. Nossa. Isso, isso assim, mano. coisas... Esses Nossa. caras sabem como morre? Num tropeço. Isso. <laughs> Puta, você falou tudo. O cara morre num tropeço, mano. Assim, Oi. coisa mais estúpida. Eu falo, não acredito que o cara morreu assim. Oh, mas o é você... como, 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 avião... Isso que é No Golfo é. do Alasca, mano. Acidente aéreo, velho. Caiu o avião, tava na National foi. Caiu o avião, cara. Eu sabia que esse avião ia cair. Porque o, o cara em loto, o cara foi o único avião que eu peguei, esses hidroaviões, tá ligado? Não que voa de. É, pousa e levanta na água. Ah, né? tá. Aí o cara, o cara foi enchendo, foi o único que não pesou, ele falou, não pesou. Não, pô, o negão, puta, no meu câmera é enorme, cara. Eu sou um cara pequeno também. Pô, então assim, mais a, a, o equipamento tudo, tem uma carga que você pode levantar a voo, né, cara? E eu vi que todo mundo que eu peguei desses aviões eco que vai para lá para cá, que eu odeio esses aviões pequeno, porque acho, puta, foi, foi feito para cair. É, pesava a gente. Esse foi um cara que não pesou, entendeu? Aí eu já fiquei meio assim. E ele sabia que tava com sobrecarga, porque falou, ah, eu não vou conseguir decolar do lago aqui, é melhor eu vou levar ali, ali pro golfo, um mar, que tem mais espaço para levantar voo. Ah, levantou o voo, Deus, e depois junto, veio de bico ainda, meu. Na água? Ficam, não, é. Gente. E aí que eu tá ia, bem, e os caras, é muito engraçado, os gringos, né, porque americano é foda, só não mandou o submarino, né, mandaram tudo, mano. helicóptero, bate Caiu um aviãozinho lá, nós ficamos na bombum, encheu. Saímos? Não, treta mesmo. Assim, você cara. não se machucou? Qual que foi? Nada, a não machucou, não machucou, com cinto, tudo, não machucou. Mas é assim, quando ele tava, ele tava muito alto. Não não, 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 sei quanto ele tava. Ele não tava super alto, porque ele foi tanto até foi caindo, passando em oh né? um. E a sensação? Nossa, não, a sensação mano. é péssima. Porque meu você sabe que vai <laughs> cair. Meu, meu Deus. Deus mano. É. Aí, aí caiu. E metade ficou, porque são duas bombonas. Um esrebentou, aí o avião ficou assim, tipo, pendurado pela metade. No Golfo do Alasca. Frio do cacete. Aí nós saímos, encheu o computador em quatro. Enchemos os coletes e ficamos ali segurando. E aí, esperando o, um resgate. Frio, né? cara. Frio pra cacete. E aí o cara pegou coisa e. Mike, SOS, não sei o que, Meu, viu tudo, veio, queros. pensa. Só que demorou uns 15 minutos. E tava indo o barco e ia sendo levado para tipo, para os rochedos, entendeu? É, é, é meio traumatizante, assim, de, de coisa. Mas a, a gente vai se acostumando com essas coisas, é engraçado, né? Eu tava. Aí o. E minha preocupação é equipamento, né? Porque. <laughs> Mano. Tem uma puta grande de equipamento. E assim, se fundo o equipamento, tem seguro. Mas até o seguro pagar, acabou a série, mano. Três meses para receber, acabou. Tinha, tinha muito equipamento? Tinha né? equipamento, as únicas duas câmeras, que era da minha produtora. Custava, não. sei lá, 60 mil dólares cada câmera. Uf, não podia perder esse troço. Não, Eu tava não, não, quase com aquilo. Foda-se. Assim, perde ali, já, não faz já saiu E aí, não, fudeu. Aí o cara chegou a, a guarda costeira a americana, os caras encostaram. E aí, eu, eu falei: não, só. Entra, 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 não sei o quê. Eu falei: não, tem que pegar o equipamento tá ali dentro. Ele falou: não. É, pessoas primeiro. Eu falei: e vai afundar esse, esse avião e vai nos rochedos, eu vou ficar sem meu equipamento. Não, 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 tira os que não tem muita conversa com os caras, né? É, ele tá certo, né? Não, é. tão certo, mas eu. Ele tinha que ver o meu lado. <laughs> pô, minha séria, Nana Tidil, pô. Você é pô. louco. Caralho. E aí, carregaram tudo. E aí, o engraçado é o seguinte: quando você pisa em solo um cara chega para você e e, e como é? o cara perguntou você precisa de atendimento do hospital? Eu falei não. Eu falei, só quero meu equipamento que tá no, no avião. É, aí ele perguntou: Você bebeu? Eu falei: Mano, eu não tava pilotando. Pergunta para ele lá, o piloto, se ele tá bebendo. Eu, que que importa se eu bebi ou não, cara? Se eu tô alcoolizado ou não? Eu não estou mais. Que importa, tá mesmo Ficou puto já. Não, puto. Aí o cara perguntou: Que dia é hoje? Tipo, saber se você tinha batido a cabeça, será? Ó, que louco, né? O cara, aí depois que eu entendi, porque os caras, se eles não dão socorro, aí é omissão, aí tem processo. Estados Unidos, é funciona diferente, né? Aí o aí começou a perguntar aqui de hoje onde nós estamos? Que não sei o que, e um monte de pergunta. E eu respondia, falei, tipo, meu, what the fuck, né? Aí eu vi que foi pro meu câmera. Meu câmera tava assim, ó. Tá ligado? Aí perguntou ele hoje. Ah, que... O cara não sabia responder as coisas. É que entendeu O cara pegou um trauma, entendeu? para ele foi pegou uma... o cara ficou em choque. Que é o choque. Uhum. Eu não tinha pensado, não tinha dado choque em mim, ainda, entendeu? Mas pro, cara, pro câmera é, que tava com a gente, deu, e pro fotógrafo deu. Pô, a cena deve ser horrível, cara não, não, é horrível. É, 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 assim, foi ruim, mas tava tudo bem. Entendeu? Uhum. Tava tudo bem já. Mas os caras ficaram. Ficou em choque. Nossa, Meus. Deus